Fala, Davi, tudo bem? Sou João Paulo. Passando aqui para te mandar um grande abraço e dizer que você pode estar contando com a gente, com o nosso apoio. Lamentamos muito o ocorrido. Quem é torcedor de verdade, isso não é uma ação que deve ser feita. Você não apoia esse tipo de torcedor e sinta-se muito acolhido com o Santos Futebol Clube, viu? Você precisar da gente está aqui para te apoiar, viu? Um grande abraço para você e para todo o pessoal aí de Campo Mourão.